que falei, meu irmão. Dois, com certeza. Não vai jogar outra não, pô. Essa foi minha U. Vai, cara, eu acredito, filho da puta. Encosta. Atrás. Aí, gato, tá pedindo pra chamar. Carrega aí. Pega, porra. Vai morrer pra costa, se ficar dando de ré. Caralho. Boa. Boa. Esconde. Porra, essa. Sai daí, Nossa!